os infernos. Eita, casa roubada. Aí eu não saio daqui, não. Maria é uma mulher bonita. Nem tanto assim. Maria! Ah, sou eu! Olha a goteira em cima da sua cabeça. Hã? Ah! Ai, gostinho de barro. Maria é uma mulher inteligente. Maria, cuidado! Olha a goteira na cama. Nem tanto assim. Maria é uma mulher misteriosa. Maria, Maria, cuidado! A telha vai cair na sua cabeça. E bota mistério nisso. Meu Deus!